Ele tá meio grande, menina. A calça de trança. Caramba, velho. É bom mesmo. Moda grande. Agora me lembro muito, né? Tá sim. Já botou pra ver. Mas a minha conversa ela desse tal de roupa tá perfeito. Qual? Agora me lembro muito, né? Aí fica meio ruim. Vamos ficar lá a parte dele.